Axis Studio. Oferecemos filmagens com qualidade digital, videoclipes, casamentos, 15 anos, aniversários infantis, confraternizações, bailes de formatura e muitos outros serviços. Também fotografamos ensaios fotográficos, banners, eventos sociais, ampliações de fotos, quadros, convites. Temos também serviços digitais. Aluguel de telão, produção de vinhetas, fotografias reveladas no evento e muitos outros serviços. E o melhor é que você pode pagar com o seu cartão de crédito. Ligue já e faça um orçamento. 3-3-2-2-27-67 ou 8-8-24-34-9-9. AX Studio. Desde 1997 eternizando momentos. Hoje eu parei pra escrever alguma coisa assim sobre você e simplesmente me deixei levar pela emoção de poder me falar. Do dia em que você nasceu, vinda do amor de sua mãe e eu, um lindo presente que o Senhor nos deu, a realidade de um sonho meu. E quando você chorou, Deus me ensinou uma nova canção. Seus olhos de um anjo pequeno iam se fazendo minha religião. Coisas que de mim não saem, a primeira vez que me chamou de pai. Vou lhe confessar agora, minha filha, com você eu aprendi que um homem tem que ter família. 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre minha menina. Filha, onde você vai? Pode não sobrar um lugar pro seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você, onde quer que vá. Não é que eu vá te vigiar, não é que eu queira ser seu dono. Isso é só um cuidado de pai, filha, eu te amo. E quando você chorou, Deus me ensinou uma nova canção. Seus olhos de um anjo pequeno se fazendo minha religião. Coisas que de mim não saem, a primeira vez que me chamou de pai. Vou lhe confessar agora, minha filha, com você eu aprendi que um homem tem que ter família. 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre minha menina. Filha, onde você vai? Pode não sobrar um lugar pro seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você, onde quer que vá. 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre minha menina. Filha, onde você vai? Pode não sobrar um lugar pro seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você, onde quer que vá. Não é que eu vá te vigiar, não é que eu queira ser seu dono. Isso é só um cuidado de pai, filha, eu te amo. Não é que eu vá te vigiar, não é que eu queira ser seu dono.
Isso é só um cuidado de pai, filha, eu te amo. É um beijão para você, meu filho. Um beijão nesses seus 15 anos. É uma data muito importante na vida de uma moça. Uma data que será marcada para o resto da vida, não só por essa, pela festa, mas pelo que diz a data, pelos 15 anos, que é uma data muito importante na vida de uma moça. Um beijão. Teu avô te ama, teu avô te adora, teu avô está vibrando com esses teus 15 anos. Larissa, a tua avó te ama, quer desejar a você nesse dia muito especial. Você está realizando seu sonho. Toda a felicidade do mundo, prosperidade e sucesso na sua vida, meu filho. Deus lhe proteja. A minha neta, a Larissa, é uma menina muito exemplar. Ela é carinhosa, amorosa, da minha parte eu não tenho, eu adoro aquela criatura. É uma menina exemplar, todo mundo gosta dela, as colegas, finalmente, para mim ela não tem defeito. São essas minhas palavras, um beijo bem demorado, um abraço bem apertado, Larissa, uma parte de sua bisa, com muitas saudades. Larissa, eu tenho uma coisa para te dizer. Obrigado por ser minha sobrinha, te amo muito. Que você seja muito feliz nessa data importante da sua vida. Tenha muita paz, principalmente muita saúde. Larissa, agradeço a Deus, primeiramente, por você fazer parte da minha vida. Porque você é uma pessoa muito especial. E é a minha filha mais velha, né, Giovana? Eu amo muito e desejo muita felicidade, muita paz e muita luz no teu caminho. Beijo, te amo. Um beijo, Larissa. Beijo. É beijo pra mim. Larissa, você representa para nós e para mim em especial, é uma grande satisfação, um prazer em eu ter duplas responsabilidades para com você, em ser seu tio e em ser seu padrinho. Aqui, hoje, nós estamos celebrando a data mais bonita da mulher, os seus 15 anos. Que Deus, que o grande arquiteto do universo, lhe cubra de felicidade, que lhe ensine a ter paciência, aprenda a palavra harmonia, para que o futuro seja muito, com muita felicidade, com muita paz. E esse pedido que eu vou fazer para você aqui é como um pedido de pai, de padrinho, de tio. Estude muito, que vencerás. Que Deus te abençoe, que Deus dê muita felicidade. Que você é uma menina joia e muito bonita. Larissa, eu tive o privilégio de ser sua madrinha, né, e tia. E te desejo que você tenha uma vida com muita felicidade, junto com seus pais, seus avós. E que você continue essa menina carinhosa, amorosa. E que você seja muito feliz. Larissa, parabéns. Parabéns, muita felicidade e alegria na sua vida. É muito fácil falar de você. Você é uma menina doce, firme nas suas decisões. 15 anos é uma data muito especial. Lembre-se que a infância ficará para trás e que uma nova etapa surgirá em sua vida de descobertas. Que Deus ilumine sua vida com paz, saúde e prosperidade. São os votos de sua tia e parabéns e muitas felicidades.
Lau, ter você em nossa família é muito importante. Apesar do pouco tempo de convívio, eu já percebi que você é uma garota especial. Você é uma menina inteligente, é obediente, é uma menina carinhosa. Te desejo tudo de bom, toda a felicidade do mundo. Parabéns, Lau. Um beijo bem no seu coraçãozinho. Larissa, meu amor, a melhor coisa que aconteceu na minha vida foi te conhecer. Desde que eu te conheci, minha vida mudou para melhor. Eu te amo. Queria tanto ter você todos os dias na minha vida, 24 horas. É você que me faz feliz. Parabéns, seja muito feliz na sua vida. Você se esforça e conquiste todos os seus sonhos. Realize todos os seus sonhos a cada dia que passa. Eu te amo. Minha sobrinha, Deus abençoe. Que você seja feliz nessa nova etapa da sua vida, que você está bem, com uma nova vida, um novo nome, acredito no Deus como eu estou acreditando. É a parte do Evangelho, é o Evangelho que está mudando. Espero que você seja feliz. Em breve eu estou aí com toda a família. Um beijo, um abraço. Parabéns. Às vezes dá os dias de segundo cinzas, o tempo te taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá. Alguém para amar do lado de cá.